fresca e colorida, essa salada surpreende no sabor e é perfeita para um almoço leve. Vem comigo aprender. Corte metade de um mamão em pedaços pequenos, junte com a couve já fatiada, castanha do Pará, ovos cozidos, coloca no prato que vai servir, decora com os ovos cozidos e finalizo com molho de mostarda e melado de cana. Fica delicioso e é perfeito para aqueles dias de correria. Envie esse vídeo para um amigo e já me segue para mais.